amigos e minhas amigas de tiros. Os trabalhos não param. Estamos aqui entrando em fase de conclusão da primeira etapa do assentamento da MG352 que liga Tiros a Arapuá. E tem notícia boa para vocês. Essa semana estive no DR em Belo Horizonte, acompanhado do deputado estadual Fábio Velar, onde tivemos uma reunião com o diretor do DR, o Rodrigo, e as notícias são boas. Na outra semana nós temos mais reuniões com o CEINFRA e com o secretário de governo, do governador Zema, para que a gente, mais rápido possível, a gente conclui essa obra, esse sonho, essa obra tão esperada que nós temos, a população do nosso município. Gostaria da oportunidade de agradecer a toda a população tirense pelo apoio dos deputados estadual Fábio Velar e da deputada federal Grace Elias, que em breve vão estar aqui pessoalmente agradecendo os votos de vocês. E gostaria de agradecer eles pelo empenho que eles estão fazendo junto comigo, junto aos órgãos competentes, para que a gente não pare essa obra. Que alegria agora, vendo essa realização de um sonho da população de Tiros e de toda a região. Essa estrada aqui vai trazer melhorias, benefícios para toda a população, que vai encurtar os caminhos para a gente chegar até Carpo Paranaíba, até Pato de Minas. E aqui ao meu lado, aqui, o nosso prefeito aqui, que teve um grande empenho e dedicou a essa grande obra. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade, Eric, e fazer um agradecimento especial a você, Carol, pelo empenho que vocês fizeram com a gente aqui nessa obra também. Tanto do lado moral, como no lado de estar ajudando a gente também, no lado físico também, para que acontecesse esse projeto, essa rodovia. Viu? Muito obrigado, agradeço a Carol e dá um abraço a ela. Obrigado. Iniciando mais uma obra aí, ó, do nosso pleito aí, eu sou secretário de obras aí do nosso prefeito. No empenho para ver se nós levamos até no Rio. Se Deus abençoar, nós vamos levar ele até lá, né? Espero que já está passando o guincho, já está meio caminho andado. Um abraço a todos, muito obrigado. Grande demais, porque a gente fica todo, ainda mais nessa época de chuva, né? A chuva fica a barro e buraco e estrapalha a estrada, o asfalto, além de ficar mais rápido, vai ter chance da gente passar sempre, né? Vai ser bom demais, que tá bom demais nossa estrada aqui.